Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, fires out, what do you want to be? E aí, gente? Tudo bom? Eu prometi lá no Instagram que eu começaria a vir essa semana com os tutoriais de carnaval coloridos, então eu comecei a trazer um tutorial mais básico pra você. E já vou te adiantando que se você não gosta de amarelo, não tem problema nenhum. Você vai assistir esse tutorial e vai trocar pela cor que você preferir, tá bom? Não tem problema. Aproveita e se inscreve logo aqui no canal pra você não esquecer, porque eu sei que a senhora não vai até o final. Eu sei. Aproveita também e deixa logo seu like aqui pra você também não esquecer, porque nós estamos aqui trabalhando pra senhora não ter negócio de amnésia, ok? Então, vamos pro tutorial. Hello, mundo! Eu preciso, gente. Eu só tô com a luz aqui, ó, de um lado. Eu tô com a luz daqui desse lado, ó. A vida. Vamos começar com essa maquiagem. É bem boba. Na verdade, o grande lance desse tutorial é mostrar pra você que você pode usar qualquer cor no lugar do amarelo. É só uma base pra você, que é uma base, tipo, de uma maquiagem que você tá com pressa. Entendeu? E aí você vai usar a cor que você quiser. Eu escolhi amarelo, sei lá, porque... E aí você escolhe a cor que você quiser. E onde eu colocar amarelo, você bota a cor que você quer, tá? Então eu vou começar aqui agora com o fixador de sombras da Bitarra. E eu só vou colocar ele na pálpebra móvel. Ele parece uma colinha. Ele é grudentinho. Eu vou começar usando a minha paletinha da Catherine Hill, que já está acabadíssima. Eu vou pegar este amarelo, porque o amarelo deles, pra mim, é o amarelo mais amarelo do mundo inteiro. Pelo menos que eu tive contato até agora. E nós só vamos usar praticamente essa sombra. Na verdade, vamos usar esse amarelo e esse douradinho daqui. E aí, quando você trocar, se você quiser usar azul, por exemplo, você usa o azul que você quer e um azul perolado no lugar deste dourado. Tá? Vocês vão entender. Como é um tutorial muito difícil, vamos agora apenas carimbar. Só depositar mesmo. Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, fires out, what do you want to be? Vocês viram que eu passei várias vezes dando batida pra poder acumular e eu consegui chegar no amarelo que eu queria. Agora eu vou pegar um pincel de esfumar e vou continuar no meu amarelo pra sempre aqui, que a gente não quer problema na nossa vida. Que o bloco tá saindo e a gente não quer esperar. E vou fazer só o côncavo com o mesmo amarelo. Aqui da paleta, esse aqui, pra gente fazer esse cantinho da lágrima. E aí você vai obedecer, como eu falei, a cor que você escolheu. Ou então você bota o dourado também, com azul, com roxo, faz o que você quiser, minha irmã. Na verdade, eu só vou botar aqui ele pra ele ser uma base, porque a verdade é que a gente vai botar um pigmento aqui babado. Ele é só pra cobrir isso aqui mesmo, que tava sem nada, tá? Agora eu vou pegar o iluminador da Biglow. Esse aqui é o Soft Golden. É um iluminador maravilhoso. E a gente vai usar esse nesse cantinho. Ele é bem, bem bafão. Então, né? Bota ele com calma e amor, porque você sabe, né? Bom, e aí eu vou trazendo ele espalhando. Depois que você já viu que você espalhou, eu venho com um pincel de esfumar e só pra desfazer as bordas. Agora eu vou fazer o seguinte. Primeiro eu vou borrifar meu Fix Plus aqui no olho. Eu sempre tomo susto com isso. Tá? Que eu não vou usar fixador, eu vou usar ele como fixador. E vou pegar aqui o glitterzinho da Bitarra também. Esse aqui é muito lindo. Ele é o Asa de Borboleta 77 Glitter Ouro, tá? Ele é bem um ourinho assim, ó. Do cover. Entendeu, Robão? E agora que eu já coloquei o Fix Plus, eu vou simplesmente carimbar ele por aqui.
Ele é um glitter bem fino, pode ser que vocês não estejam conseguindo ver ele por aí, mas eu vejo ele aqui bastante. Só que ele realmente é bem fino. Ele vai te dar aquele brilho assim, tipo um brilho chique, não sei explicar. É um brilho mais tímido. O que que eu faço? Esses brilhinhos, não sei se vocês estão vendo, que caíram na pele, eu não tiro agora, porque minha pele tá um pouco molhada por causa do Fix Plus. Então eu espero ela secar. Enquanto ela seca, eu vou fazer um delineador muito simples em gel, só pra fazer a raiz aqui do cílio, pra receber nosso cílio, tá? Mas não vai ser gatinho, não. Vai ser só a moldura mesmo. Agora eu vou passar rímel nos superiores, só pra limpar o amarelo que caiu. E vou colar meu cílio e volto já pra gente terminar isso aqui, tá? Voltei, Brasil! Eu voltei, meu amor, eu voltei. Já voltei de cabelo solto. Já voltei assim, já voltamos assim. Agora vamos continuar a maquiagem, vamos fazer uma coisa muito rápida pra gente terminar. Eu vou pegar agora esse marronzinho daqui. Mundo. Não, esse. Foi esse aqui. Esse marrom telha. E vou fazer ele aqui na minha raiz dos cílios inferiores. Só pra marcar ele mesmo aqui. Não tô botando lápis, nada, só a sombra. E vou botar máscara de cílios embaixo também. Não sei por que que Deus me fez com mais cílio embaixo do que em cima, gente, não entendo isso. Ó, eu fiz o contorno do rosto todo com o Bronze 1 da Mary Kay, tá? Mary Kay. Não vou botar blush, não quero. E eu vou fazer as partes de iluminador. Eu vou fazer com esse mesmo iluminador aqui. Pra ficar bem bafão, bem loucura do mundo inteiro. Que vai ficar bafão. Eu tô até com medo. Específico porque ele tem um fundo amarelado e eu queria que casasse com o olho. Mas se você quiser fazer uma parada muito sereia, por exemplo, e quiser usar uma sombra azul e usar um iluminador que tenha um fundo azulzinho, vai ficar também incrível. Eu escolhi o Floresta Encantada porque eu queria dar uma quebrada, não queria ficar tão coloridona, mas, né, não queria um nude também. E é assim que fica a nossa primeira versão pro carnaval com cor colorida. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. A gente vai brincar mais com cores daqui pra frente. Não vai ter mais coisas escuras, eu só coloquei aquela pra não dizer que... Tá, então é isso. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se quiserem seguir nas redes sociais, estão todas aqui na tela pra vocês me acharem em qualquer lugar, tá bom? Então é isso. Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau. No, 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 no.